Acho que até mais um pouquinho. A gente deve ter umas 60 cenas fora de produtora. Então deve ter gravado mais de 100 vídeos aí. Em um ano? É, uns 150 vídeos. Eita, rapaz! Porque tem cena pros outros também. Sim, então, já tem que ser o dobro do meu canal. A maioria foi troca de cena. Então, são 100 vídeos pra produtora, uns 150. Que doideira. Mas grava, todo dia da semana, assim? Agora não, mas já teve a época que eu tava gravando todos os dias. Certo. Agora eu procuro gravar um ou dois dias na semana. Mas você pra não fica amassada de gravar todo dia? Eu tô dando, desculpa a pergunta, assim, é uma pergunta... Baby, quando eu trabalhava em boate, eu atendi 8 clientes de uma noite. No dia seguinte, eu não aguentava fechar minhas pernas. Meu p*** ardendo que sou, caralho. 8 clientes numa noite. E não foi só velho de rolinha pequena, não. Teve roludo também essa noite aí, viu? Teve de tudo. Eu já ganhei muito dinheiro em boate, mas pra isso a gente precisava trabalhar demais. Então, o dia seguinte era gelo e pomada. Puta, gente. Essa parada do gelo é real. É real. Real? Zaça. Porque esquenta pra caramba. Esquenta muito. Então, eu ficava o dia inteiro fazendo compressa de gelo e passando pomada pra assadura. Sabe onde eu vi isso? Tinha uma atriz, chamava acho que Marie Sinclair. Ela tinha o... Puta, eu falo que ele é o PVC do pornô mesmo, mano. Eu acho que é Marie. Ela tinha o Guinness. Ela tava no Guinness como a atriz que tinha transado com o maior número de pessoas, assim, com os caras. Que a Soraya Carioca passou. A Soraya Carioca passou. Aí, a Soraya Carioca passou o número dela. Acho que ela transou com mais de 100, né? Soraya ou além de 100. Não, acho que foi mais que a Soraya transou. Cena, acho que foi mais. Aí essa menina, eu lembro que a galera na fila, tinha umas meninas aquecendo o pessoal na fila, e ela... Saía, ia 6, 7 caras. E era muito rápido, era 15 segundos, 30 segundos, né? O cara ia, mandava ver, aí parava um tempo, ia um cara, um produtor, não era nem ela, ela só ficava ali esperando. E um produtor gelo, aí eu falava, cara, esse bagulho do gelo aí, meu. É real, mano. Gelo, creme, hidratante, bababá, e lenha nela, cara. É porque é muita fricção ali, fricção. Né? E é músculo também, tipo jogador de futebol, tem a banheira de gelo depois do jogo e a na xereca banheira no gelinho lá também. Mas vocês entendem como é que funciona o negócio da boate? A mãe, que na real é uma das gerentes, assim, sempre tem pai e mãe na boate das putas, né? Sim. Todas. O que é pai e mãe da... O pai é o gerente da boate, a mãe é a única mulher que trabalha lá, porque fora galera, as putas é a única mulher que tem, tá ligado? Tá. Ela. E aí, ela sempre dava o gel lubrificante pra mim, porque eu era a mina que mais trabalhava na boate, trabalhava em boate pequena, então não tinha umas minas muito novinhas, muito bonita, né? Então, eu era a que mais trabalhava. E ela reservava todos os lubrificantes pra mim, porque eu sempre ficava com a ardendo. Caramba! Juro. Você tinha então uma regalia ali com ela? Era. Mas até hoje, se eu chegar lá, eu tenho. Eu tinha quarto com chave, as meninas dormiam todas no mesmo quarto, eu dormia num quarto separado, sozinha. Olha e só. Mas é porque eu dava dinheiro pra aquela porra que soltava. Não, né? Todo mundo ali. Vou tentar traçar um paralelo aqui, minha cabeça ela voa nessas entrevistas. Pra xereca gelo e pra... que passa? Ou não fica assado assim, né? Vamos pensar. Pra xereca gelo, pra... o tempo. Não tem. Tem que esperar. É. Mano, realmente, assim, depois que eu machuquei meu... Eu fiquei, assim, meses sem transar. Fiquei... não conseguia dar... Mas você machucou atendendo ou machucou no filme? Dando no filme, na no vida, filme. Tudo junto. Fui emendando uma coisa na outra ali, ó. Já era. Quando viu as pregas, já tinha ido. Lesão anal? É, eu fui gravar um filme com um gringo. E aí ele comeu meu jeito, tá ligado? Aí teve uma encavalada que ele deu que eu senti o bagulho. Gringo relaxado. E aí eu peguei nem um empurrão nele, pá. Ai. Aí depois disso eu fui gravar uma outra cena e eu tava ardendo de tanto dar já. Claro. E eu falei, nossa, vou dar o até que Felipe Costa essa cena. Ele briga comigo até hoje, porque ele não comeu uma queria comer minha queria comer. E aí, só que eu falei, mano, não vou aguentar. Na hora que ele enfiou deu um chute nele, falei, mano, vai rolar, vai ter que ser anal. Daí ele foi comer pai, foi a cena inteira. No dia seguinte, eu fui dar pra outra pessoa, esquece, não conseguia mais. Nem 2 semanas depois, eu fui pras brasileirinhas e
tava ardendo, eu tive que ficar passando pomada e tal. Qual que é a sensação? De ardência, de ficar quente, fica inchado, o que que eu dói? O cu, não, como... não fica inchado, fica tipo meio que ardendo, mas dói. Tipo, uma hemorroida, dói assim, uma hemorroida tipo, eterna. Não sei, nunca tive hemorroida, mas... Ah, dói, hemorroida dói. Mas assim, as pregas voltam ou não? Não sei dizer. É. Eu acho que depois do tempo volta, porque tipo, sei lá, dói do mesmo jeito quando eu vou... fazer de novo, tá ligado? Tipo, eu fiquei um tempão sem fazer anal. Aí eu vou fazer de novo, é difícil do mesmo jeito, tá ligado? Ah. Aí até largar, tal, acostumar. Precisa de uma... O cu é um Wolverine que regenera, né? É o cu e o fígado, né? Os dois únicos órgãos que vão regenerar. Se né? o fígado regenerar, tá feito. Então tá suave. Zero. Eu achei que a sua primeira cena de anal tinha sido na Brasileirinhas. Foi. Com o Alex. Foi com o Alex Ferraz. Mano do céu, você é demais. Porra, galera. Você é demais. Um estúdio em pé, batendo palma. Que homem. Você é um PVC do pornô. Obrigado, cara, galera. Você muito é tudo. Incrível. Muito estudo. O que você ficou ardendo lá de dar, ele era da punheta. A cabeça doendo de ver o computador assim, estudar. Vou estudar a puca, vou estudar a puca. Eu tenho que estudar. Sim, sim, impressionante. Não, Didi arrasou nessa, parabéns. E foi a sua primeira, mas não, é, não foi seu primeiro anal. Foi. Porra, mas como cena? A primeira vez você... Eu nunca tinha na minha vida. E aí eu entrei nas Brasileirinhas. E aí eu ia ganhar um valor por não fazer anal. E aí quando eu cheguei lá, meu pai me mandou mensagem falando que precisava de uma grana. Daí eu falei, mano... Eu falei, ninja, é o seguinte, você vai trazer o ator com um pau menor que você tiver mais fino, mano, e eu vou fazer essa porra. E foi esse Alex. E aí foi o Alex Ferraz, ó, ele é o ator, então a gente já sabe que ele é o ator com pinto mais fino. Eu ia falar grande é Alex, pior, é o com pinto grande mais essa. Fino e menor é muito maior que o nosso. A gente tá rindo de desespero. Não, eu acho que não. Não, deve não. Eu acho que o Alex perde. Assim, nunca vi o pau de vocês, né? Não, ele ganha. Vai por mim, ele ganha. Não, mas o Alex tem o pintinho assim, é tipo o meu dedinho mesmo, sabe? Até a mulher dele fala, a Rebeca fala isso também. Como é que ele virou ator pornô? Ele é ator das antigas, né, o Alex? Na época que ele começou como ator, ele não tinha nem barriga. Hoje em dia, a barrigona dele cobre o pinto dele todinho também. Mas assim, só voltando, você fez o seu primeiro anal pra ajudar teu pai que tava precisando de uma grana. Em cena. Filha, hein? Mas vamos lá, peraí. Maravilhoso. Deixa eu tentar entender. Seu pai soube disso? Como você pagou a conta ou não? Então, na época não. Hoje em dia ele sabe. Você conta, jogou na cara. Não. Foi assim, meu pai não sabe, meus pais não sabiam nem nada, né? Aí, tipo, uma época criaram um fake e tal, querendo acabar com a minha vida. E aí mandaram mensagem pro meu pai, pra minha mãe, contando tudo. E aí foi quando eles descobriram. Então, tipo, eu fiquei um tempão sem, tipo, falar com eles direito. Mas hoje em dia é bem tranquilo, assim. Você meu pai troca ideia. Ah, mas é foda, né? Como mas é que imagina você... o seu chega pai lá. Seu pai, então, chega no seu pai então e fala assim, ei, pai, tô gravando pornô, caralho. A família dele já tem vergonha que ele é o PVC do pornô. Agora imagina o contrário. Seu pai tá lá, abre o computador, tira o meninão pra fora, vai lá, filha. Pá, minha filha. Nossa. Acabou a noite do velho. Ele preferia entrar pro Serasa, né? Deixa os boletos que se for. Não, lá ele já tá, acho que ele... Não, e ele não ia conseguir mais nada, porque, puta, cara... É que eu acho que... E você vê só, por exemplo, você casado, e você vê só a mulher lá, eu acho que não é tão pior quanto tu vê a filha, acho que a filha... Agora se avisa, e você não sabe, ele já sabe. Vou evitar. Não, mas meu pai até que foi bem pá, tá ligado? Tipo assim, meu pai, eu acho que ele era bem punheteiro, eu já peguei uns pornô no celular dele. Ah, é? Mas depois que eu comecei, eu acho que ele parou, tá ligado? Porque até a relação dele com a minha mãe melhorou, assim, eu acho que olha. Ele... Eu acho que eu cancelei o pornô da vida dele. Eu não sei, não. É que nem aquele papo de homem pra namorada. A namorada pergunta, amor, você já foi no puteiro? Ele fala, nunca pisei no puteiro. É a maior mentira que o homem pode contar. Eu nunca fui. Ou quando... essa semana. Ó o papinho. Ou quando o cara fala pra mulher que ele bate punheta pensando nela, né? Não, né, mano? Os caras não batem punheta pensando na mulher, né, cara? Não. Certeza. Na vizinha. Na vizinha. Qualquer coisa, exato. Na Neide. Os caras são mentirosos demais. Outra coisa que me dá tesão é falar que bateu punheta pra mim, sabia? É? Falar, sério? Falar, eu gozei pra você hoje. Falar, pô, você tá vendo aí. Vou gozar também. Você tem uma galera, né? Se perguntar, começar a ler aqui nos comentários da galera, você vai ver. Mas ó, uma vez, tem um menino daqui de Campinas, na real ele é de Vinhedo. É. Mas eu sou...